Já imaginou chegar no aeroporto com as malas prontas e ter seu voo cancelado de forma inesperada? Apesar de parecer estranho, isso é bem mais comum do que você imagina. E eu sou o Jesus, eu faço parte do time de operações e sucesso do cliente da Resolvi e vim lhe explicar o que fazer nessas situações. Primeira coisa que você precisa saber quando seu voo é cancelado no aeroporto é que a companhia tem um dever de lhe fornecer assistência material e informação. A companhia deve lhe avisar que você tem 4 opções quando seu voo é cancelado. A primeira, você pode ser realocado em outro voo da mesma companhia, com mesma origem e mesmo destino, ou de outra companhia. Você pode requerer o reembolso integral, incluindo as taxas, ou remarcar para outro dia e outro horário de sua preferência. Caso você requeira uma dessas opções e a companhia lhe negue, você pode ter direito à indenização. É importante você verificar se o seu voo, por causa desse cancelamento, chegou com mais de 4 horas de atraso ao destino final e se a companhia realizou o cancelamento com menos de 72 horas da data do voo. Cumprindo esses dois requisitos, você pode verificar gratuitamente na Resolvi se você possui direito à indenização e, caso possua, você pode seguir buscar sua indenização de forma 100% online através de nossos advogados especialistas cadastrados e apenas pagar quando ganhar. Para buscar sua indenização, é importante que você guarde o máximo de provas possíveis. As provas essenciais no caso de cancelamento de voo são o cartão de embarque, tanto do voo que você iria e foi cancelado, como do voo que você foi realocado, ou confirmação de compra, tanto e-mail como comprovante de pagamento feito numa agência, como o motivo pelo qual a companhia cancelou o voo. Você pode buscar isso também no balcão da companhia no aeroporto, que se chama carta de contingência, onde a companhia explica o motivo pelo qual o voo foi cancelado.